peixe oferece mais do que parece. Devemos ter cuidado. Algumas bombas para destruir. Eu teria que estar preparado para a atenção indesejada. Aquelas menores também parecem mortais.
Seria um bom ponto de observação.
Bem, então, o que temos aqui? Como codificar e decodificar? Uma bela operação.
Estar instalando um sistema de orientação antes de irem para a Lagra. Mas quantos já foram enviados?
Thank you.
Andreas Kessler. Mas quem é você? Você vem comigo. O que está acontecendo? Sou um desertor? A OSS parece pensar que você é importante. Espero que tenham razão. Hora de levantar.